Mais de 1 milhão de sorrisos produzidos. Alta capacidade de gerar bons momentos. Na Sorvetes Jundia, tudo passa por um rigoroso controle de qualidade, seguindo as normas fundamentais da alegria. Se é que existe norma para isso. Alegria, alegria e pronto. Mas se tiver gotas de chocolate, flocos, se for misturada com morango, melhor ainda. Afinal, na vida existem diferentes tipos de alegria e para todas elas existe um sabor Jundia. Sorvetes Jundia. Praticar alegria faz bem.